Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez na estação Itaberaba Hospital Vila Penteado. Após a retomada do Tatuzão que estava em manutenção na estação João Paulo I, a próxima estação é a estação Itaberaba Hospital Vila Penteado. A estação é a mais profunda da linha, com uma profundidade de 68 metros. Metodologia de escavação Natron. Ponto de acesso: Rua Diadema 29. Acesso à Secretaria de Estado da Saúde, Agência de Publicidade, Itaporã Mármores e Granitos, Restaurante Vivenda do Português Buffet e Colégio Mesquita. Acesso 1. Avenida Itaberaba 1823. Com amplo comércio, tais como farmácias, bancos, supermercado, lotérica, perfumarias, lanchonetes, academia, novos empreendimentos e a Avenida Itaberaba é bem servida de linhas de ônibus da região. Acesso 2. Rua Amaro Domingues 104. Acesso à Escola AMEI Olavo Bilac e Associação Cultural Desportiva Bandeirantes. Acesso 3. Avenida Ministro Petrônio Portela 4859. Acesso a Condomínio Viverde, Residencial Petrônio Portela, Smart Clube Freguesia do Ó, Grupo Socorrista Maria de Betânia, Celcemei Freguesia do Ó e ao Hospital Geral Vila Penteado. Status da obra é de 38,18% de construção. Pesando cerca de 2 mil toneladas e com 108 metros de extensão, o Tatuzão Norte já escavou mais de 1 quilômetro de rocha, a 44 metros de profundidade. A velocidade média de escavação neste tipo de terreno varia de 6 a 14 milímetros por minuto. Considerando as pausas para manutenção, a gigante máquina consegue avançar aproximadamente 9 metros por dia. Conforme o Tatuzão escava o túnel de 10,61 metros de diâmetro externo, por meio da roda de corte localizada na extremidade frontal do equipamento, os trabalhadores instalam os segmentos pré-moldados conhecidos por aduelas, que servirão de revestimento da passagem da futura linha. Todo o material escavado pela máquina é escoado por meio de uma esteira gigante, conhecida por correia transportadora, que despeja os resíduos em uma bacia de contenção localizada no VSET. De lá, o entulho é transportado por caminhões basculantes até a destinação final, em pontos conhecidos como Bota Fora. É isso aí pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais atualizações da obra, se inscreva no canal. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.